parte. Prepare to fight. Beleza, vamos. Ativei a bomba. Prepare to fight. Vamos nessa, vai. I'm gonna camp. Sounds like a plan. I'm gonna camp A. I'm with ya. Olha a granada. I'm gonna first blood. Olha a granada. Olha a granada. Irmão, preciso de ajuda, velho. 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 Irmão, preciso. Preciso de ajuda, velho. They dropped the bomb. Olha a granada.